aqui um avião para a Escócia, está aqui um outro. O que é isso? A Escócia, um outro? O que é isso? Do que eu recolhi as mãos, está aqui um gótico. Está a recolher as mãos também. Caralho, veja um gótico. O que é isto? Estou aqui em Edimburgo, e assim está aqui um gótico. Continua aqui um gótico, vê as coisas todas. Por que é isto? Aqui um gótico em Edimburgo. Continua aqui em Edimburgo, e queria ver onde funcionava, só que está um gótico. Na cabeça, onde funcionava, por que é isto? Um gótico a funcionar. Vim aqui ver poços, é de Edimburgo. Está aqui um gótico. E está também um mesmo estado. Por que é isto? Olha, estou aqui na Universidade de Edimburgo e está aqui um gótico a ver posters. Por que é isto? Está aqui a fazer um gótico a ver posters. Rapaz, eu estou aqui no aeroporto de Edimburgo, vim fazer o check-in. Está aqui um gótico. Outro gótico. O que é isto? Um gótico no check-in. Estou aqui no aeroporto de Faro, outra vez. Continuo a estar aqui um gótico. Mas que é isso? Um gótico no aeroporto? Aristocrate, une grande Sicile amalgame de scènes spiritueuses.